Oi pessoal, meu nome é Safira e está começando mais um vídeo aqui no canal. Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muitíssimo que sim. Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo e hoje eu vou gravar para vocês a minha rotina de trabalho grávida lá no salão. Gente, já tem um tempinho que eu não vou no salão, eu tenho trabalhado de casa porque nesses últimos dias aconteceram muita coisa, tem sido muito corrido para mim. Gravidez, mudança, casa nova, enfim, aconteceu muita coisa. Mas hoje eu vou lá pro salão, vou trabalhar e vou gravar para vocês também. Recentemente eu tive uma consulta, né, de pré-natal. Eu conversei com a minha médica e perguntei para ela se eu poderia trabalhar normalmente e ela me aconselhou a não mexer com nenhum tipo de produto químico. E lá no salão sempre tem, né, gente, bastante produtos químicos. Então eu vou trabalhar só na parte de administração do salão, mas eu vou gravar para vocês o meu dia por lá. Agora é bem cedinho, ainda nem tomei café. E eu decidi que vou tomar café lá no salão mesmo, porque lá tem a cozinha e sempre tem café. Então vou sair aqui de casa direto pro salão e vou gravar pra vocês como vai ser esse meu dia. Então bora comigo pra mais um vídeo aqui no canal. Bom dia, Bruninha. Bom dia, pessoal. Bom, pessoal, cheguei aqui no meu salão, já vim direto aqui na cozinha tomar um café, porque como eu falei pra vocês, né, eu ia deixar pra tomar café aqui no salão mesmo. Alguns funcionários já chegou, mas ainda tá cedinho, então enquanto o salão não abre oficialmente, eu vou tomar meu café, porque daqui a pouco os clientes começam a chegar. Viu? Bom dia, Lisa. Fica à vontade. Dona Safira, a senhora tá ainda mais linda grávida, viu? Eu vou ter que concordar com você, Liz. Dona Safira, a senhora realmente tá linda. E nós ficamos muito felizes com a notícia da gravidez. Ainda mais sabendo que é uma menina. Com certeza ela vai ajudar bastante aqui no salão quando for maiorzinha. Muito obrigada pelos elogios, meninas. Mas agora eu preciso ir, que tenho muita coisa pra fazer. Eu também já vou indo. Tenho uma cliente marcada pra agora cedo. Bom, meus amores, os clientes já começaram a chegar. Aqui na parte da manhã sempre é bem movimentado, mas como eu falei pra vocês, eu vou ficar mais na parte de administração. Então agora eu vou dar uma olhada nas notificações que a Bruna deixou pra mim nesse período que eu fiquei mais ausente aqui do salão.
delícia lavar o cabelo. E essa água tá tão gostosa. Tá gostosa, né? A gente sempre deixa a água morna, que é o ideal pra lavar o cabelo. Porque água gelada ninguém merece, ainda mais logo cedo. E também água quente não dá certo, porque estraga muito os fios do cabelo. Bom, pessoal, já terminei de analisar todas as notificações que a Bruna deixou pra mim nesse período que eu tava mais ausente do salão por conta da correria. E agora eu tô aqui na minha mesa porque eu tô fazendo a lista de pagamentos dos funcionários, analisando contra-cheques. E também aqui no salão, todo mês a gente tem um funcionário do mês. E esse funcionário sempre acaba ganhando uma bonificação a mais. Então eu tô analisando tudo isso aqui enquanto o pessoal tá trabalhando lá embaixo. Prontinho, casal, já apliquei a máscara, agora é só esperar fazer efeito, daqui uns 20 minutinhos eu venho e retiro produtos. Por enquanto, podem relaxar e ficar à vontade, e muito obrigada por escolher o espaço Mancini. Bom dia, com licença. Liz, você pediu pra me chamar? Sim, dona Safira, é que a cliente queria falar com a senhora. Ah, entendi, Liz. Pois não, meu nome é Safira, sou a dona do salão, como é que posso te ajudar? Oi, Safira, bom dia, tudo bem? O meu nome é Carla. E eu queria saber se vocês fecham o salão para um dia de noiva. É que eu tô noiva, vou me casar. E eu queria um espaço de beleza para mim e para minhas madrinhas no dia do casamento. Então eu queria saber se vocês fazem esse serviço aqui no salão. Bom dia, Carla. Eu tô bem sim, muito obrigada. Então, a gente faz esse tipo de trabalho sim, mas tem que ser marcado com antecedência devido ao nosso agendamento de clientes marcados durante o mês. Mas se você quiser, você pode passar na minha sala depois que você terminar suas unhas e a gente combina direitinho. Ah, sim, eu quero sim. Então depois que eu terminar aqui, eu falo com você, viu? Muito obrigada. Imagina, obrigada eu. Até daqui a pouco, então. E bem-vindo ao Espaço Mancini. Com licença, Raquel. Depois que você terminar suas funções aí, eu vou pedir pra você ir lá no estoque fazer um levantamento dos produtos que está em falta. Eu vou dar uma saidinha agora, mas depois que eu voltar, você leva o relatório pra mim lá na minha sala, tá bom? Obrigada. Amiga, eu vou ali na barraquinha do seu Zé comprar um milho assado pra mim almoçar, porque me deu muita vontade. Daqui a pouco eu tô voltando, mas qualquer coisa você me liga. Hoje até que o estoque tá bem cheio. Não vai ser muito difícil fazer o relatório dos produtos que está em falta. Pessoal, já tá na hora do almoço por aqui. Eu fui lá na barraquinha do seu Zé comprar um milho assado pra me comer, porque me deu muita vontade. Eu ia almoçar em casa, mas como me deu vontade de comer milho, eu decidi ficar por aqui no salão mesmo. É até bom, né, que eu não perco tanto tempo indo lá em casa e depois voltando, porque ainda tenho bastante coisa pra fazer aqui no salão. Então eu vou almoçar rapidinho e já voltar pras minhas funções. Com
licença, Dona Safira. Eu já terminei o relatório dos produtos que estão em falta lá no estoque. Eu anotei tudinho e trouxe para a senhora dar uma olhada para fazer um novo pedido. Eu percebi que tem alguns produtos que estão saindo em maior quantidade. Por exemplo, a progressiva sem formol, os clientes estão usando bastante. Então eu deixei anotado aqui para a senhora fazer um novo pedido. Obrigada, Raquel. Eu percebi que realmente tem alguns produtos que estão saindo em bem mais quantidade do que antes. Mas senta aí, me ajuda a fazer esse relatório. Eu quero saber de você, quais produtos que estão em maior destaque, que os clientes estão gostando mais. Dessa vez eu quero fazer um pedido maior e também quero retirar alguns produtos que eu tô vendo que não tá saindo tanto. Boa tarde, Fernando. É a Safira do Espaço Mancini. Dessa vez eu tenho um pedido de encomenda bem maior. Eu te mandei por e-mail, você pode dar uma conferida? Essa antiga lista de pedidos já pode ir pro lixo. Amiga, a Cíntia me ligou e pediu um horário para esse final de semana. Tenta encaixar ela sábado à tarde. Eu vou só dar uma conferida no rendimento de hoje e já vou para casa porque tô bem cansada. E aí você fecha o caixa, tá? Por favor. Tá bom, amiga. Pode deixar que eu encaixo ela. E você, gravidinha, vê se vai para casa descansar, hein? Bom, meus amores, saí do salão, já cheguei em casa. O salão ainda tá aberto, geralmente final de semana. Ele sempre fica aberto até mais tarde. Hoje, no caso, é sexta-feira. E a gente costuma abrir no sábado e no domingo também, gente. Porque tem várias pessoas, né, que não trabalham no domingo. E aí só tem tempo de ir no salão justamente no domingo. Então eu gosto de abrir no final de semana também. Enfim, gente, o salão tá aberto, mas eu decidi vir embora mais cedo pra casa porque eu tô bem cansadinha por conta da gravidez. E como eu tô grávida, eu não queria extrapolar nem passar dos limites. E graças a Deus, como o salão é meu, né, eu tenho esse poder, esse direito de sair a hora que eu bem entender. Então eu decidi vir pra casa, eu trabalhei bastante hoje, tô bem cansada. Gravei um pouquinho pra vocês, né, e agora eu vim pra casa, vou descansar. E por isso eu vou finalizar esse vídeo aqui com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, eu peço que deixe seu like. Também comenta aqui embaixo que eu vou estar respondendo todo mundo. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e venha fazer parte da nossa família. Muito, muito obrigada a você que ficou até aqui comigo. Um beijão no coração e até o próximo vídeo.